This video is brought to you by G2A.com. Olá, eu sou a Sasha e estou aqui de volta para mais um vídeo. O que é que nós vamos fazer hoje? Cozinhar. Fazer Minecraft. Vamos ser donos de um restaurante e isto é para ganhar! Restaurante Rush é o nome deste jogo, se vocês quiserem Minecraft G2A e bora lá jogar essa porra! O que é que consiste? Vêm os clientes e etc, nós temos de limpar as mesas e olha, pronto, mesa limpa, uau, ganhei 3 pontos, vem o meu primeiro cliente. Hello my friend, how are you? José? Come on José, what do you want? Cooked chicken! Vamos buscar uma cooked chicken aqui para o nosso amigo José. José, para ti José. Para a mesa. 4 pontinhos. Food comes from 3 places. Temos o frigorífico, o over e mana. 3 places, mano. Só tem 2. Esta cozinha não é minha, eu não a conheço. Mas eu sei que vou ganhar. Remember to clean your tables. Ok, mano. Com um paninho aqui. Limpar as mesas. Olha o António. Então, António. Este é cliente habitual, mano. Mushroom soup, queres um mushroom soup? Vamos lá, uma mushroom soup, toma António, limpar a mesa, tal, 5 pontos, olá, o que é que tu queres? Mano, os gajos escolhem a mesa e tudo, eles até escolhem a mesa. Water, vamos ao water, toma, um baldinho, até um balde, mano, toma um balde, toma, pega um balde, oh, toma, maninho, as mãos, deixa-me só limpar a mesa, então, anda lá. Potato, it's a fried potato, toma, pega. Soufflé de potato, oh, está ali daquele lado. Espera aí, maninho. Ah, ele vem para cá. O que é que tu queres? Rapaz! Vanilla cake and founder fish. Tá, founder fish e vanilla cake. Vanilla cake. Hã? Vanilla cake? Rapaz! Vanilla cake, onde é que está vanilla cake? Vanilla cake, mano. Onde é que está vanilla cake? Eu sei lá! A comida vem de 3 sítios. Vanilla cake, mano. Onde é que é vanilla cake? Eu não sei lá. Mano, não há vanilla cake! Não tenho vanilla cake. Founder fish. Over. Mano, eu não tenho vanilla cake. Vocês têm de compreender isso. Eu não tenho vanilla cake, meus amigos. O que vocês querem? Water. Aguinha. Aguinha fridge. Ah, estava aqui! Estava aqui, vanilla cake. Pogan steeping, pogan... Chicken, rabbit, chicken... Leve tudo. Não é isto que queres? Não, é isto que queres. É isto que queres. Exatamente. Cooked pork. Pork cooked. Cooked stick. Não, cooked stick. Cooked pork shop. Pork shop. Cooked pork shop. Estou a ir! Não te faz embora! Basou. Vanilla cake, snow cone, mushroom soup. Tu ir, pega. Mushroom soup, pega. Tu o quê? Vanilla cake and snow com isso. Ok, assim, snow e vanilla cake. Tu a ir, não te vais embora. Toma e toma. Rapaz, não deu para dar. Pega isso. Pega. Agora estou a perder clientes. Oh meu Deus. O que é que tu queres? Water, água e potato. Toma. Água e potato. Toma, água e potato. O que é que tu queres? Braised rabbit, fonded fish. Ok. Um rato. Ok? E ok. Towers. O que é que tu queres? Slender's mushroom e esta é mushroom soup. Ok. Mushroom soup. E towers. Ok. Estou a ir. Toma e toma. Ok, já está. Clean this. Ah pá, tanto cliente. Está um em cada mesa, mano. Olha, aquele já não vou a tempo. Oh, vou. Não era isto! Founder fish, vanilla não sei o quê. Founder fish, mushroom soup e vanilla cake. Towers. Ok. 1, 2, 3. Towers. Tu, chocolate cookie e pumpkin pie. Pumpkin pie, chocolate cookie e pumpkin pie, pega, não te vais embora, não, já fui, até logo, tu, o que é que queres, já foste, tu,
tu, cooked steak and garlic burritos. Ok, my friend, I'm coming. Mushroom soup e cooked chicken. Mushroom soup, ok. Vamos dar. Ok, desculpa. Desculpa. Ok, isto está a ficar muito complicado para mim. Game over, thanks for playing. Em que lugar é que eu fiquei? Em que lugar é que eu fiquei? Fiquei em segundo! Yeah, bro! Eu digo-vos, eu sou a rainha deste jogo. Manos, este foi um vídeo muito curtinho, mas editado. Portanto, não se esqueçam de deixar aí em baixo o que é que vocês gostam e o que é que gostavam de ver aqui no jogo. O segundo lugar foi bom ainda, portanto, digam aí nos comentários o que é que vocês querem ver aí no canal e se quiserem ver vídeos de cozinha, porque eu também posso fazer vídeos de cozinha, né? Espero que tenham gostado deste vídeo, não se esqueçam de deixar o vosso forte like e até o próximo vídeo. Beijinhos! Oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my god, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I've been the coast's greatest blessing.